Ok, né? Vamos lá. Ok. Então, galerinha, esse aqui é um roguelike com mechas, que seria robô, né? Então esse é o ombro de robô, né? E o que acontece? A gente já tem ali uma barrinha de 1200 de HP, a gente tem nível, a gente tem uns ali recompensas, XP, a gente tem armas e uns objetivos ali. Aqui temos nossas habilidades ali, né, do robô, é investida. Tá. Esse tipo, essa espada tipo sabre de luz. A gente pula, a gente tem tipo um teleporte. Mas parece que não tá ativado agora? Não, não tá ativado. Só essa corridinha. Como todo roguelike, galerinha, a gente sabe que se a gente morrer, a gente perde todas as habilidades adquiridas, né? Menos o nível de experiência e o level, né? Mas vamos ver nesse aqui como é que vai ser a habilidade dele. Rajada de mísseis. Vamos pegar, com certeza. Ok. Tá, beleza. Podemos focar com ele aqui, né? Tá, sapato gigante. Tá, aqui dele é cura. Ah, beleza. Só jogar ele já cura. Beleza. As habilidades são autorrecarregável. Tá, eu tenho a habilidade dele e a habilidade do robô. Então, é ataque para longe, né? Massa. Beleza. O gráfico tá bem bonito, galerinha. Eu curto gráficos assim, eu acho bem interessante. Mas a gente sabe, né, que roguelike é bem difícil. Atordoamento. Beleza. E recuperamos 500 de vida ali. Muito bem. Legal essa habilidade, hein? Eu sei que a gente vai mexer nesses
nesse robô. A gente vai aprimorar ele, a gente vai aprimorar o nosso companheiro ali. Eu acho que vai ter outros robôs também. Mas por enquanto, vamos lá. Vamos seguindo o trecho aqui. Eu tô jogando em Full HD, tá, galera? Como na maioria. Tudo no alto, menos qualidade de processamento que só pesa o processador. Vocês atiram? Não. Botou do ar, recebe o dobro de dano. Muito bem. Que isso? Tem cristais ali. Impacto de meteoro. Saquei muito bem não, mas tá valendo. Será que é quando pula? Tá, essa cura minha é infinita? Opa! Tá, né? Foi meio rápido esse combate, hein? A música tá muito boa. Tá bem da hora. Um outro detalhe também, galera, é que a gente vai ficar em outros planetas, tá? Lembrando aí, quem quiser ler com calma, galerinha, para o vídeo, tá? Vou ler com calma aí. Tá, então nossa moeda de troca aqui vai ser experiência. Um lugarzinho bonito, hein? Então, à medida que a gente tem experiência, a gente troca por habilidades, né? Beleza, agora nós temos um teleporte, né? Thank you.
Beleza, então é realmente isso. A gente vai fazer trocas, tá? De equipamentos, pinturas, essas pinturas aqui. Olha. Tem muitas pinturas bacanas aqui. Tudo tem que ter experiência. Ó, essa aqui é da hora, hein? Eu tenho 105 de experiência. Tá. Como que funciona? Núcleos. Trocar emotes. Não. Beleza. Então, vamos ir pros combates, né? Pra gente ganhar experiência. Botar aqui, trocar. Trocar nossas habilidades ali. Opa. Tá, a arma do sapo também vai mudar. Beleza. A arma do robô também. Bastante informação, hein? E temos que confeccionar também. Tá, beleza. Então, as armas, tanto dele e tanto do robô, a gente vai ter slots ali pra gente poder aprimorar. Beleza. Você tem algum ataque segurado? Não. Ele tem um modo clássico, Rock Lucky clássico, que vai direto, tá galerinha? Pra quem quiser ir no modo extremo de difícil, é só ir no início, tá? Beleza, aqui são os mundos, né? Claro que não vai ser só esses, né? Vai ter mais mundos pra gente poder explorar. Vamos nesse planeta aqui. Tá, temos as recompensas, né? Sentido de experiência, hein? E arma nova de robô. Beleza. Beleza, primeira habilidade, refúgio. Não posso coletar, não? Ah, tá. Eu preciso ter energia para poder habilitar essa habilidade. É certo, meus amigos. Já estão aqui, hein? Eu só tenho 9 de energia. Se vocês tiverem de fone de ouvido ou headset, vocês vão escutar o barulho do sabre. É igual um sabre de luz. Acho que já dá pra gente pegar, hein? É um escudo, né?
Esses inimigos são bem resistentes, hein? Tá, eles dão uma mixaria de cura. Tá, nosso objetivo aqui é destruir as esferas para desativar esse pilar aqui. São três, né? Vamos lá. Ver se tem alguma coisa por aqui. Não, né? Vocês são... Quando a gente bate com a espada, galera, a gente sente um impacto. Como se estivesse batendo em algo muito resistente. O que dá mais realismo também, né? Você se mata e quer me levar junto? Eu vou sair daqui, porque senão... Tem um lá embaixo. Beleza, cura. Tá, demos uma habilidade, rajada de míssil. Ah, beleza. Opa. 500 de cura. Energia. Que isso? Ah. Pra lá. Tá, tem que derrotar os inimigos. Obter recompensa. Beleza. Oh, o desafio nem começou, é agora que começou, né?
Beleza. Pegamos a arma do sapo. Me curar aqui. Pronto. Beleza. Muito massa, galerinha. Muito massa esse jogo, viu? Quebra isso aqui. Tá, vamos pra lá. Tá, pra onde que mais tem que ir? Pra lá pra baixo eu fui. Eliminei ali, eliminei ali. Ali, ó. Acabou os inimigos? Beleza. Xerão robótico. Isso ajuda, hein? Cura. Tá em um jogo viciante, hein? Tá, eu tenho que me proteger aqui até... Ah, isso. Muito obrigado. Tá, eu tenho que destruir isso aqui? Ah, beleza. Ok, já tô anfíbio. Tá, eu posso escolher outra pra trocar? Hum.
Uma corrida, né? Beleza, mesmo esquema. A mochilinha dele é bem da hora, hein? Quero ver as outras armas. O esquema, então, galera, vai ser isso. Vai ser a gente destruir as três torres, sobreviver, né, nesse meio, coletar energia para poder pegar as habilidades e sobreviver para poder ele deter um certo tipo de leve até a gente poder enfrentar o boss, né, o chefe, pra gente sair daqui com a experiência, né, que a gente adquiriu, né? Acho que é isso. É isso mesmo, ela tem uma caveirinha ali, deve ser isso. Tem tempo? Vida, não vou pegar essa vida agora não. Tá, vou trocando pra gente ir conferindo as habilidades. Aí eles vão seca, hein? Sapo dançante. Da hora. Deixa eu. É meio um robô com mistura de parecer magia, né?
Habilidade muito boa, galerinha. Muito boa mesmo. Beleza? Pegamos uma arma pro robô. Aqui dá pra equipar? Não, não dá pra equipar. Olha, tem multijogador. Então dá pra gente jogar com outros players. Bacana. Massa. Tá, vamos. Pegar aqui. Parece que ali embaixo. Tá, impacto de meteoro. Não. Visibilidade tá boa. Agora é o boss. Eita! Eita! Enche meu sangue. Olha, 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 olha que trapaceiro. E os ajudantes vai caindo, né? Como sempre. Cura. Eu vou acabar morrendo mais pros ajudantes do que pro próprio boss.
Boa. Maravilha. Beleza, recompensas. Agora vamos equipar essas habilidades. Tá, como que tem multiplayer, então a gente tem uns emotes aí, né? Tá, eu quero... Beleza, pintura. Não dá pra gente trocar o núcleo? Não. Troca a pintura. Equipar os dois. Ah, a gente pode só equipar o sapo e equipar. Equipar ele. Não, vamos equipar os dois. Maravilha, hein? Aqui é pra comprar. Mas eu quero confeccionar núcleo. A gente não tem. Tá, a gente pegou a arma, né? Onde é que a gente equipa a arma? Eles vão equipar a arma do sapo. Lança foguete. Beleza. Tá, temos esse de 85, essa. Deixa eu pegar essa espada. Tá, não podemos confeccionar nada. Olha! Massa, hein? Bem massa. As habilidades mudam, hein? É, ficou bem mais lenta. São três, né? Beleza. Tá, missões. Pule 100 vezes. É, aqui não tá dando. Deve ser dentro da missão, né? Dentro da. Thank you.
Beleza, aqui nós adquirimos espada. Temos outros dois ali. Vamos nesse planetão aqui. Beleza, vamos à saideira. Olha, o pulo dele mudou, hein? Pula 100 vezes. Que tá bom pra combar, hein? Se tivesse em equipe aqui, seria massa. Tá, vamos pra onde? Beleza, agora tem ninja. Olha, isso teleporta. Ah, legal. Tô quase completando ali. Opa. Tirando em mim. Beleza. Aqui é bom.
Beleza. Tá, investido eu já tenho, então não faz sentido eu ter mais uma. É uma habilidade diferente. Beleza, missão concluída. Gerador de cura. Eu já tenho gerador de cura, então... Pra onde que a gente vai? Bom, galerinha, eu acho que é isso aí, eu acho que deu pra enfrentar esse jogo. É um jogo muito massa, galerinha, muito massa mesmo. Bem divertido. É... Para aqueles que quiserem jogar no nível mais difícil, é só ir no início do... Lá no início e colocar no Rock Slime clássico, que já vai aí no bem dificinho mesmo. Então, é isso aí, galerinha. Eu espero que vocês tenham gostado. Ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Dá facinha pra não. E ajude a divulgar esse vídeo pra que a gente possa ir melhorando o conteúdo do canal e trazendo mais jogos diferentão igual esse aqui. Isso é muito massa. Bom, enfim, galerinha, lembrando aí que temos sempre na descrição todas as informações do estúdio, desenvolvedora e a loja para quem quiser comprar o jogo. Super aprovado esse jogo, tá? Então é isso aí, galera. Eu tô aqui saindo aqui. Falou, até mais e... Sayonara!